Meu amor, não precisa não ir para casa da minha mãe. Mas, meu bem, eu nunca conheci ela. Você nunca me falou dela, então eu preciso conhecer minha sogra. Será que você disse pra mim que você não tem pai, porque o seu pai abandonou você quando era novinha, foi sua mãe que cuidou de você? Então chegou o tempo, e estamos no caminho mesmo, Mas vamos não embora. precisa não, vai, é muito longe ainda. Não, mas você sabe o caminho? Sei, mas não precisava não. Minha mãe vive bem. Minha mãe tem até funcionários. Então, quero conhecer ela. Mas não, bora voltar. Tá muito Tá longe. parecendo que você não quer que eu conheça a sua mãe mesmo. Não, mas é porque, ó, as estradas como tá, você vai botar seu carro nesses buracos aí, é? Poxa, não, se sujar nós limpa. E se quebrar, nós chamamos mecânico. Não, mas não quero assim não, ir pra casa dela não. Pois tá bom, é que vai sim. A sua mãe deve ser bem legal, não é? É, legal ela é, muito legal mesmo. Tipo, ela cuidou de você muito bem, né? Verdade, ela que me criou sozinha, né? Mas não carece não. Depois a gente marca outro dia pra ela ir pra lá. Tá longe daqui pra lá? Tá. Não tem problema não. Você vai a pé? Não, né? Vai de carro então. Vai ser minha sogra, vai. Nem por sei lá você deixar falar comigo ou não. Hoje eu quero conhecer ela, não importa se é 80, 90 ou 100 km. Quero conhecer a minha sogra. Mas é melhor nós voltar. Voltar nada, vamos embora. Olha pra aí as estradas. Bora voltar, por favor. Eu não tô muito a fim de sair hoje, não. Mas hoje você não vai sair, hoje você vai sair. Tá quanto tempo que você saiu da casa da sua mãe? Pra falar a verdade, eu nem sei. Então, hoje faz 6 meses que estamos namorando, não é isso? Então, eu quero comemorar de uma forma diferente, conhecendo a minha sogra. Nossa, mas você é muito persistente, viu? Fazer o quê, né? Persistir tanto que conquistei seu coração, meu bem. Mas aí é diferente. Amor, tem como dar uma paradinha aqui na frente? Que eu tô muito apertada, eu preciso muito fazer xixi. Tá bom, só que tem medo por aqui não, né? Vai usar o mato. Tá certo, mas não tem problema não. Nossa, meu Deus. Tomara que dê área aqui. Preciso muito ligar pra Geise. Atende, Geise. Alô, Geise? Nossa, amiga, tem como você ir aí na casa da minha mãe e tirar ela dentro de casa? Chama ela pra fazer compra, fazer alguma coisa, mas não deixa não ela ficar dentro de casa, viu? Passa de tudo pra quando eu chegar aí, ela não tá em casa, tá tudo fechado. E eu te pago, não tem problema, eu te pago, mas faça isso pra mim, por favor. Viu que eu tô indo pra aí, é urgente. Mas não fala nada não, tá? Pra ela não. Fica caladinha, tá certo? Não, ok, beleza, tá bom. Tchau. É quem, amiga? Era a filha da tia. Tu acredita, mulher, que ela quer que eu tire a tia de dentro de casa? Oxe, como assim? Que ela disse que vai trazer o namorado dela, que disse que quer a casa fechada sem ninguém. Eu acho que ela tem bem vergonha dela, né? Tem certeza, não duvido de nada. Porque ela disse pra mim semana passada que o namorado dela é um policial bem rico. Ah, com certeza ela tá com vergonha da mãe dela. Mas ela não poderia fazer isso. Ela tem que falar a verdade. E eu só vou fazer esse favor porque realmente eu tô devendo a ela, né? Mas se não fosse isso. Você tem que ir agora mesmo? É agora, porque diz que ela já tá vindo aí. Eita. Então tá certo, vai lá. Vou lá falar com a tia, vou tapear ela, né? Uhum. Tchau. Ô tia, olha, tem como a senhora de Valdeão? Ah, não, minha filha. Tá com muito tempo que eu vi minha filha. Foi pra longe. Tô com muita saudade dela. Ô tia, mas a senhora ficar aí sentindo saudade dela não vai adiantar de nada, ela tá bem. Vamos ali fazer alguma coisa?
Não. Bora aqui, rapidinho. Depois eu faço a ligação pra senhora conversar com ela. Tá certo. Vamos. Rapidinho, vou tirar umas mangas que tá madura ali. Vamos. Amor, é aqui, ó. Entra aqui. Aqui é? Essa casa aqui? É. Essa casa aqui que é dela. Nossa, amor, mas eu acho que não tem ninguém, não. Tá fechado mesmo, ué. Mas não espera. Eu acho que ela não vai chegar agora, não. Ela tá fechada assim, essa hora. Já tá dormindo. É, né? Bora ver, mas eu acho que... Dona Maria? Nossa, amor, acho que ela não tá, não. Olha o cadeado fechado por fora. Mas a gente espera, não tem problema não. Não, é melhor a gente ir, isso vai prolongar mais nessa viagem. Mas sua mãe não viajou? Viajou? Não. Então, ela volta rápido, acho que ela tá aí. Vai voltar rápido não, ela vai demorar. Vamos embora. Eu te avisei que não era pra você ter vindo. Poxa, quase 200 quilômetros à toa não, vou conhecer sua mãe hoje. Amor, mas ela vai demorar vindo. Vai nada? Eu já tô cansada de tanto estar sentada. Como você não quer que conheça tua mãe? Não é questão que eu não quero que você conheça. Porque ó, eu tô cansada, você também tá cansado. Rapaz. E ainda demorou mais aqui fora esperando ela vir. É complicado, viu? Vai, vamos. Ei, Emanuele. Olha aqui sua mãe. Ela tava morrendo de saudade. Minha filha, minha filha. Ô, minha filha, minha filha. Emanuele. Essa aqui é a sua mãe? É sim, essa é minha mãe. Essa é a mãe. Ei, que ela você tem. Você vai me deixar por ela ser humilde, né? Maria, esse presente aqui é seu, viu? Tá bom. Prazer em conhecê-la. Tá certo. Eu sou o namorado da sua filha. Sou o Eric. Prazer. Viu? É. Ela mora aqui, né? É. Meu amor, me desculpa. Eu pensei que você ia julgar mal minha mãe por ela ser humilde. Julgar? Não, claro que não. Eu fiquei com medo de você não me querer mais por conta não. Que ela é humilde. Ana Maria. Fico muito feliz em conhecer a senhora. Tá certo. Eu vim aqui com um propósito. Eu não disse nem pra Emanuele. Eu quero que a senhora vá comigo agora. Passe uns dias lá em casa. Eu vou, meu filho. Pronto. A mulher, ela mora sozinha aqui, né? É, sim. Mora sozinha. Gostei demais da senhora, viu? Tá certo. Para eu humilde, gostei simples. De você, meu filho, também. Emanuele, nunca na sua vida... Trate sua mãe dessa forma. Aprendi minha lição. Porque você não sabe o que ela fez antes de você chegar aqui. Fez o quê? Ela ligou pra minha outra amiga, pedindo pra minha amiga tirar a mãe dela dentro de casa pra você não ver a mãe dela. Isso foi verdade, Emanuele? Foi sim, infelizmente foi sim. Mas eu tinha combinado com a Geise pra ela não dizer nada. Mas eu acabei escutando tudo. É, né? Eu também não ia deixar você fazer isso. Essa aqui é a Geise, no caso. É sim. Mas eu não tinha combinado com você? Combinou. Mas isso foi errado. Isso doeu em mim também. Ana Maria, a senhora tem um novo filho chamado Eric, viu? Certo, meu filho. Vou levar a senhora pro shopping, pra cinema. O que a senhora quiser, eu vou levar. Agora tem que ser agora, viu? Se tiver alguma roupinha aí, pegue. Entra aí comigo, viu? Ah, meu filho, não tenho não. Não, né? Não tenho nada, meu filho. Mas vai ter, viu? Vai ter. Tá certo. Mais uma vez eu quero te pedir perdão por eu ter feito isso com a minha mãe. Sei que foi errado. Só não faça mais isso na sua vida. Mãe, só existe uma. Vai ter uma coroa dessa aí que vai estar ao seu lado quando você não tiver mais ninguém. Vamos lá, minha mãe? Bora, mãe.